Após a revisão da máquina de 1987, a agitação está muito forte, viu? Olha aí, já parece que tá malucada, tá meio louca ela. É a força da máquina, é a força. Óleo novo, mola nova, junta, revisada a embreagem, olha aí, é a força. É uma máquina de 1987, de uma Brastemp linha Verona. O time ainda funcionando. 33 anos. Olha aí, olha a agitação. Agitação forte, né? Mais forte que essa de hoje. É uma máquina de vergonha. 33 anos, hein? A terceira revisão. 33 anos, se não me engano, terceiro ou quarto, né? Olha aí. Isso sim. Isso aqui é uma lavadora. Lavadora de vergonha.